Boa noite. Boa noite. Santa Sé vai analisar relatório apresentado em Munique sobre casos de abuso na Alemanha. Papa recebe empresários e pede mais dignidade no trabalho. Fé e devoção nas homenagens dos católicos a São Sebastião. Anvisa libera Coronavac para crianças e adolescentes de 6 a 17 anos. Terminam amanhã as inscrições para o processo seletivo do Censo 2022 do IBGE. Paulistanos se preparam para celebrar os 468 anos da cidade mais populosa do país. Cardeal Odilo Scherer abençoa a redação do jornalismo Canção Nova e a nova capela dedicada a Santa Clara. E vamos ver também como está a cidade de São Luís do Paraitinga após 12 anos do drama causado pelas enchentes. O Papa Francisco pediu hoje aos empresários que evitem uma concorrência desleal. Indicou que competição deve se traduzir em um incentivo para fazer melhor e bem e não um desejo de dominação e exclusão. No encontro com membros de uma associação de empresas da construção civil italiana, Francisco alertou para o risco de apoio a formas de corrupção. Ao recebê-los no Vaticano, o Papa pediu atenção à qualidade de vida das pessoas e harmonia com o meio ambiente. A Santa Sé vai analisar detalhes de um relatório sobre casos de abuso na Alemanha. O documento apresentado hoje em Munique expõe casos que aconteceram na diocese desde a Segunda Guerra Mundial até 2019. A pedido da Igreja Católica do país, o dossiê sobre os casos de abuso de menores na Alemanha foi realizado por uma empresa especializada. Há pouco tempo, a Igreja da França também fez um relatório como este para dar atenção às vítimas de abuso e evitar estes mesmos erros no futuro. O relatório apresenta casos de abusos cometidos entre 1945 e 2019, tendo sido registradas 497 vítimas na Arquidiocese de Munique. A maior parte das vítimas é do sexo masculino, sendo que 60% tinha entre 8 e 14 anos de idade. O documento relata ainda sobre possíveis erros de Josef Ratzinger em 4 casos, quando foi arcebispo de Munique, entre 77 e 82. Ratzinger não teria tomado atitudes contra 4 sacerdotes acusados de abuso sexual. Em uma declaração por escrito, o Papa Emérito Bento XVI nega ter cometido erros de comportamento em seu período como arcebispo de Munique. A Santa Sé, através do diretor da sala de imprensa, emitiu a seguinte declaração, abre aspas, a Santa Sé considera ser preciso dar a justa atenção ao documento, do qual no momento não se conhece ainda o conteúdo. Nos próximos dias, após sua publicação, vai ler e examinar os detalhes. E ao reforçar a vergonha e o remorso pelos abusos de menores cometidos por membros do clero, a Santa Sé assegura a proximidade a todas as vítimas e confirma o caminho escolhido pela Igreja de proteger os menores e garantir a eles um ambiente seguro, fecha aspas. De Roma, Lízia Costa, para o Canção Nova Notícias. O secretário particular do Papa Emérito Bento XVI, Dom Georg Ganswein, disse aos jornalistas que Bento, até a tarde de hoje, ainda não havia lido o relatório que tem mais de 1.000 páginas. Nos próximos dias, ele examinará o texto com a atenção necessária. Afirmou ainda que o Papa Emérito, como já repetiu várias vezes durante os anos do seu pontificado, exprimiu sua perturbação e vergonha perante os abusos de menores cometidos por membros do clero e expressou a sua proximidade pessoal e a sua oração por todas as vítimas, algumas das quais ele encontrou por ocasião das suas viagens apostólicas. Já arcebispo de Munique, o cardeal Marx, fez um pronunciamento nesta tarde e disse que, em primeiro lugar, dirigia seu pensamento àqueles que experimentaram danos e sofrimentos nas mãos de representantes da Igreja. Disse estar chocado e envergonhado e, em nome da Arquidiocese, pediu desculpas pelo sofrimento infligido às pessoas no âmbito da Igreja nas últimas décadas. O cardeal ainda disse que o conteúdo do dossiê vai ser estudado e que na próxima quinta-feira a Arquidiocese vai organizar uma coletiva de imprensa. É importante ressaltar que o relatório foi encomendado pela Igreja na Alemanha, na busca pela transparência, para se retratar com as vítimas
e para encontrar caminhos que tornem a igreja cada vez mais um local seguro, especialmente para os mais vulneráveis. Vamos agora a São Paulo com Rodrigo Luiz, que tem notícia animadora para nós que somos Canção Nova, e aos sócios e benfeitores que nos acompanham diariamente. Boa noite, Rodrigo. Oi, Yara, boa noite para você, boa noite a todos. Pois é, animadora mesmo. E vocês já podem perceber, né, diversas mudanças aí no nosso jornalismo da Canção Nova. Tudo isso para que você receba cada vez mais uma informação com mais qualidade, com mais beleza. E hoje de manhã, o cardeal Odilo Scherer, arcebispo aqui de São Paulo, ele esteve aqui na redação do jornalismo da Canção Nova, ele abençoou o cenário, abençoou o nosso espaço de trabalho e a nova capela, dedicada à Santa Clara. Cenário e figurinos novos, interação. Essas são algumas das mudanças do jornalismo da TV Canção Nova. E entre as novidades, a reinauguração da Capela Santa Clara. Para selar o momento, o cardeal arcebispo de São Paulo, Dom Odilo Pedro Scherer, presidiu uma missa. Num ambiente de trabalho de cristãos, é normal que haja também uma capela, um espaço sagrado, onde se recolher, rezar, para ouvir a palavra de Deus, enfim, para estar a sós com Deus. Por isso, uma iniciativa muito boa que tenha sido inaugurada também essa capela no ambiente de trabalho aqui da Canção Nova em São Paulo. O trabalho santificado e a oração ao ritmo da vida fazem parte da espiritualidade da Canção Nova, o que assinala o valor de uma capela em nosso ambiente de trabalho. Graças a Deus, nosso pai fundador, Monsenhor Jonas Habib, desde os inícios da Canção Nova, nos tem inspirado a viver a nossa espiritualidade, tendo presente a santificação do trabalho. E por isso que nos nossos lugares de trabalho, nós procuramos ter presente uma capela, não é, com o Santíssimo Sacramento, porque nós evangelizamos para anunciar Jesus Cristo, fazer o reino de Deus acontecer na vida das pessoas. É Deus que é santo e nós trabalhamos na obra dele, que é uma obra santa. Então, tudo que nós realizamos, tudo que nós fazemos, né, deve transpirar essa santidade. O jornalismo da TV Canção Nova é diferente, alternativo. Está alinhado com os ensinamentos da igreja e evangeliza. Está a serviço da vida e da esperança. O trabalho da Canção Nova, através das diversas formas de comunicação, é importante como referência também de busca da verdade, seja na informação, seja depois também no anúncio das reflexões sobre a vida, sobre a pessoa e também das verdades religiosas. A nova redação integra as mudanças deste tempo. As paredes estão adesivadas com elementos importantes para o nosso jornalismo e pontos turísticos da capital paulista. Na cidade que não dorme, a evangelização e o jornalismo não podem parar. Tornou mesmo um lema de vida. Evangelização e jornalismo não param. Seguimos juntos, somando forças com toda a família Canção Nova, com os sócios do Clube da Evangelização, para que cada vez mais você tenha aí um jornalismo a serviço da vida e da esperança. Gratidão aos nossos sócios, né, Reinaldo, que estão conosco, unidos nessa nossa grande missão. Sim, Rodrigo, esta obra nos revigora e nos anima na caminhada, claro. E que bom que tudo isso esteja acontecendo e agradecemos muito. Até mais, Rodrigo. E vamos agora ao número de nossa campanha do projeto Dai-me Almas. Reinaldo, estamos com 55% na campanha desse mês, que só tem mais 7 dias úteis para terminar. E nosso convite é para você, cante esta canção nova conosco e ajude a multiplicar o bem. Acesse clube.cancaonova.com e escolha a melhor forma de fazer a sua doação. Obrigada por sua generosa contribuição. Olha, o mês de janeiro é marcado por datas significativas da vida devocional dos fiéis, com as festas dos padroeiros. Estes santos correspondem a grandes modelos de vida e coragem e arrebatam multidões com o convite à experiência de fortalecimento da fé e do amor.
Hoje a igreja celebra a festa de São Sebastião. O santo foi um mártir dos primeiros séculos da igreja cristã por professar e não renegar sua fé em Cristo. São Sebastião nasceu em Milão, conforme relatos deixados por Santo Ambrósio e Santo Agostinho. Era um valoroso capitão do exército romano. Um homem de fé, um homem que lutou pelo povo cristão, um homem que não deixou te titubear pelas iras do imperador Diocleciano. São Sebastião também é invocado como protetor contra os maiores males que podem assolar a existência humana: a peste, a fome e a guerra. Ele nos defende. Então, por isso que hoje, dia de São Sebastião, é um momento propício para suplicar a ele, né? Pedir a ele que nos ajude a banir de nós, banir esta pandemia que anda deixando todo mundo aí doente, aflito, com tantas incertezas. São Sebastião é um dos santos mais venerados entre o povo brasileiro. Por causa de sua poderosa intercessão e incontáveis milagres obtidos, ele se tornou padroeiro de muitas cidades em todo o país. Não é à toa que vários municípios e bairros receberam por nome São Sebastião. Desde a fundação da cidade do Rio de Janeiro, São Sebastião é o padroeiro dela, da arquidiocese, da catedral e, desde 2019, junto com São Jorge, do estado do Rio de Janeiro. Temos o sul de Minas Gerais, algumas paróquias do Vale do Paraíba, algumas comunidades, algumas cidades do estado de São Paulo. No litoral norte, temos a igreja de São Sebastião, a cidade de São Sebastião. Por quê? Porque ele é tido como grande guerreiro, especialmente dos fazendeiros. O que faz um santo do século III ter tantos devotos nos dias atuais? As virtudes heróicas de São Sebastião inspiram a muitos fiéis e podem sim ser imitadas. Que a partir desta festa, a nossa comunidade de fé coloque mais em prática as virtudes teologais: fé, esperança e caridade. Estamos de volta e retornando já para a capital paulista. Vamos chamar novamente o Rodrigo Luiz, que tem notícias da cidade mais populosa do país. Rodrigo? Oi, Yara, é isso mesmo, olha. É, aqui em São Paulo, né, a cidade completa 468 anos, agora na terça-feira, dia 25, e algumas ações vão marcar essa comemoração. A cidade de São Paulo completa na próxima terça-feira 468 anos e alguns eventos marcam este dia, começando pelos religiosos. Na Catedral da Sé, um tríduo em homenagem à solenidade de São Paulo começa neste sábado. E no dia 25, uma missa às 9 horas da manhã será presidida pelo cardeal Dom Odilo Pedro Scherer, arcebispo de São Paulo. Essa missa terá a transmissão da TV Canção Nova. Entre as atrações culturais está a exposição A Noite Estrelada de São Paulo, 468 anos, que acontece no Parque Belém. A abertura das comemorações do centenário da Semana de Arte Moderna de 1922 também acontece pela cidade, em especial no Centro Cultural de São Paulo. Outras atrações podem ser vistas no site do Governo do Estado. De São Paulo, Aline Mércio, para o Canção Nova Notícias. Obrigado, Aline. E olha, muita gente aqui na capital tem ficado em dúvida se dia 25 vai ser feriado ou não, né? Esse ano, o aniversário da capital paulista não vai ser considerado feriado. Como cai uma terça-feira, a cidade deve manter o dia útil. É que no fim de março do ano passado, o então prefeito Bruno Covas, ele antecipou uma série de feriados para tentar conter o avanço dos casos de Covid-19 na cidade. Uma outra informação é que no dia 25 deve ser um dia de muito calor e sol. A cidade de São Paulo pode bater um novo recorde de calor em pleno aniversário de 468 anos. São essas as informações aqui de São Paulo. E agora eu passo a bola para o meu xará, o Rodrigo Salles, lá em Brasília. O Rodrigo,
você tem uma notícia para a gente aí, né, sobre o pedido do Instituto Butantan aqui de São Paulo, enviado à Anvisa, a Agência Nacional de Vigilância Sanitária. Boa noite. Boa noite, Rodrigo. Boa noite a você que nos acompanha aqui no Canção Nova Notícias. Isso mesmo, o pedido do Butantan para que a Coronavac passe a ser usada em crianças e adolescentes entre 6 e 17 anos foi aprovado agora à tarde. A repórter Camila Castro fez um balanço sobre as últimas decisões da agência. Acompanhe. A decisão unânime da Anvisa foi tomada na análise do segundo pedido apresentado pelo Instituto Butantan para a liberação do imunizante contra a Covid-19 para crianças. O Butantan buscava licença para imunizar a faixa etária a partir de 3 anos, mas a agência optou por aguardar até que mais estudos sejam apresentados. A Agência Nacional de Vigilância Sanitária decidiu nesta quinta-feira autorizar a aplicação da vacina Coronavac em crianças e adolescentes entre 6 e 17 anos, incluindo o veto ao uso em pessoas com baixa imunidade. A aplicação está liberada para o público com comorbidades, mas não pode ser aplicada em imunossuprimidos, que são pessoas com baixa imunidade. A imunização será em 2 doses, aplicadas em intervalo de 28 dias. A vacina é a mesma usada em adultos, sem adaptação de versão pediátrica. A Anvisa não determinou quando começa a vacinação. E a agência decidiu adiar a decisão se libera ou não a venda de testes rápidos de Covid-19 para que a população possa realizar o exame em casa, os chamados autotestes. A liberação dos autotestes foi pedida pelo ministro da Saúde, Marcelo Queiroga, diante da explosão no número de casos com a chegada da variante Ômicron. A Agência Nacional de Saúde publicou no Diário Oficial da União desta quinta-feira a resolução que incluiu os testes rápidos da Covid-19 na lista de cobertura obrigatória dos planos de saúde. O teste deve ter pedido médico e vale para pacientes sintomáticos entre o primeiro e o 7º dia do início dos sintomas. O presidente Jair Bolsonaro embarcou na manhã de hoje para Suriname. A viagem de 2 dias inclui uma passagem pela Guiana. O objetivo é ampliar a cooperação comercial e econômica com os dois países vizinhos, principalmente em relação aos setores de óleo e gás. Vamos voltar a falar sobre vacina, porque na tarde de ontem, o ministro do Supremo Tribunal Federal, Ricardo Lewandowski, emitiu um ofício determinando que o Ministério Público garantisse as medidas necessárias para a fiscalização da vacinação infantil contra a Covid-19. Após a determinação, que gerou diversas interpretações por parte da mídia, o presidente Jair Bolsonaro se pronunciou. Exatamente, Rodrigo. Alguns veículos de comunicação do país divulgaram que o ministro do STF, Ricardo Lewandowski, mandou os ministérios públicos de todos os estados e do Distrito Federal adotarem medidas para fiscalizar pais que não estejam vacinando os filhos contra a Covid. E que o pedido de Ricardo Lewandowski foi uma resposta à solicitação do partido Rede Sustentabilidade, que acionou o Supremo para que o Conselho Tutelar acompanhasse a vacinação infantil. Em despacho publicado nesta quarta-feira, o magistrado oficiou os ministérios públicos para que fiscalizem o cumprimento do Estatuto da Criança e do Adolescente, ECA, no âmbito da vacinação. Depois dessa informação ter sido divulgada em massa, o presidente Jair Bolsonaro disse que conversou com o ministro Ricardo Lewandowski sobre uma decisão do magistrado acerca da obrigatoriedade da vacinação de crianças de 5 a 11 anos contra a Covid-19. Crianças entre 5 e 11 anos não são obrigadas a se vacinar. E não existe qualquer medida coercitiva, como multas, por exemplo, junto aos pais que porventura não vacinarem seus filhos nessa faixa etária. E sobre essa polêmica da vacinação infantil no país, o advogado-geral da União, Bruno Bianco, entrou com pedido junto ao Supremo Tribunal Federal para que a vacinação de crianças contra a Covid-19 seja suspensa. De acordo com este documento enviado pela AGU, 58 mil crianças e adolescentes de 0 a 17 anos tomaram doses da vacina contra a Covid-19 fora dos padrões estabelecidos pela Anvisa e pelo Programa Nacional de Imunizações. Nós pedimos aos governadores, via Supremo Tribunal Federal, que prestem essas informações
e não só informações quanto à vacinação, mas fundamentalmente, presidente, o que ocorreu com essas crianças, se elas estão sendo acompanhadas, se algumas delas teve reação ou não. E agora, uma última informação. A equipe de jornalismo da TV Canção Nova aqui de Brasília voltou a usar máscaras nas ruas. O governo do Distrito Federal voltou, então, a determinar a obrigatoriedade do uso dessa proteção em locais abertos na capital devido à alta de casos da Covid-19 provocada pela variante Ômicron. Camila Castro para o Canção Nova Notícias. Aposentados e pensionistas do Instituto Nacional do Seguro Social, INSS, que recebem mais de um salário mínimo, terão um aumento de 10,6% este ano. Com o reajuste, o valor máximo de aposentadorias e pensões pagos pelo INSS sobe de R$ 6.433,57 para R$ 7.087,22. A portaria foi publicada no Diário Oficial da União. Daqui a pouco a gente volta com mais informações. É com vocês. Terminam nesta sexta-feira as inscrições para o processo seletivo para trabalhar no Censo 2022. Vamos saber um pouco mais sobre essas vagas com a repórter Gabriele Dutra, em Belo Horizonte. O IBGE prorrogou até amanhã as inscrições para a seleção do Censo 2022. São mais de 200 mil vagas temporárias em todo o país. E para falar sobre este assunto, eu estou com a Rúbia Lenza, que é coordenadora operacional do Censo 2022 em Minas Gerais. Rúbia, quais são as vagas ofertadas? Como é que as pessoas podem se inscrever? Temos vagas para recenseadores, que são os profissionais que vão nos domicílios para coletar os questionários. Temos vagas também para agente censitário municipal e agente censitário supervisor, que são os responsáveis pela gestão do posto de coleta e pela supervisão do trabalho dos recenseadores. E lembrando que o candidato pode concorrer aos dois cargos, porque as provas serão no dia 10 de abril, mas em turnos diferentes. E quais são os pré-requisitos para se inscrever? Para o recenseador é o ensino fundamental e para o agente censitário municipal ou supervisor, o segundo grau. O salário é o mesmo para todas as vagas? Não, para o agente censitário municipal é R$ 2.100 mais benefícios, para o agente censitário supervisor R$ 1.700 mais benefícios e o recenseador trabalha depende da produtividade, né? Questionários coletados, unidades visitadas e outros fatores. E em 2020, 2021, também chegou a abrir o processo seletivo para o censo. As pessoas que se inscreveram nesses anos anteriores, precisam se inscrever agora, em 2022? Sim, precisam se inscrever novamente e podem solicitar o ressarcimento da taxa paga nos anos anteriores. Ok, Rúbia, muito obrigada pela participação. De Belo Horizonte, Gabriele Dutra, para o Canção Nova Notícias. Ok, vamos voltar então a Brasília com Rodrigo Salles, que traz mais uma informação para nós. Rodrigo. Estamos de volta. Vamos falar sobre férias escolares, porque elas estão terminando e milhares de jovens e professores que retornarem às salas de aulas vão se deparar com uma mudança, o novo formato do ensino médio. A ideia é dar mais autonomia aos estudantes e transformar o ambiente escolar é um espaço cada vez mais atraente. Decidir o caminho profissional e se preparar para o mercado de trabalho não são tarefas fáceis. Quem está no ensino médio tem essa missão, começar a planejar o futuro. E os alunos que ingressarem nessa etapa vão ter uma novidade. O novo ensino médio, divulgado pelo Ministério da Educação. A estrutura do ensino será atualizada de forma gradual nas escolas públicas e privadas de todo o Brasil. A proposta do novo ensino médio surgiu na tentativa de melhorar os índices de desempenho dos estudantes brasileiros. Principalmente porque, entre todas as etapas da educação básica, o ensino médio é a que tem maiores números de abandono, reprovação e atraso escolar. O abandono da escola vem principalmente pelo desinteresse dos nossos jovens às nossas escolas. E a gente tem ouvido muito sobre a geração neném, dos jovens que não trabalham, não estudam, e isso acaba trazendo um problema, uma lacuna social muito grande para o nosso país. Dentre as principais mudanças estão o aumento de horas letivas, reformulação da grade curricular e até um novo objetivo próprio. Além disso, os colégios passarão a oferecer o programa chamado Projeto de Vida, para ajudar os jovens a se conhecerem melhor e a tomarem decisões profissionais.
Cabe a cada escola, né, orientada por cada um dos municípios, ter os seus itinerários formativos. Esses itinerários formativos tratam-se de aprofundamentos de conteúdo que tragam a possibilidade para o estudante resolver questões sociais, produzir algo de autoria, utilizar um conhecimento para ser um empreendedor de fato e retomar aquela curiosidade que acaba se perdendo ao longo da vida escolar, que aparece lá na educação infantil, lá no início do ensino fundamental, em que o estudante tem tanta curiosidade, ele quer saber tanto e o tempo todo ele pergunta, mas por quê? Por quê? E busca o conhecimento dele o tempo todo. A ideia é dar ao jovem o protagonismo na escola, ajudando a desenvolver estratégias e colocar seus planos em prática. Também é um jeito de atrair o aluno, fazendo com que o ensino seja interessante. A semana termina com tempo característico da estação. Sol e pancadas de chuva por todo o país. Vamos à previsão do tempo. No norte e no nordeste, a chuva forte com risco de trovoadas se concentrará no Amazonas, Acre, Rondônia, também no Amapá, do Maranhão até Ceará e oeste da Bahia. Nas demais áreas, o sol aparece acompanhado de pancadas de chuva à tarde. Você aí da região centro-oeste, que mora nas capitais Cuiabá e Campo Grande, o dia estará abafado, porém a chuva pode cair à tarde acompanhada de trovoadas. Vejamos aqui no sudeste, o tempo segue com sol e chuva. O calor vem pela manhã, deixa o dia quente e abafado, mas à tarde a chuva aparece para refrescar. Agora lá no sul, os gaúchos podem somar mais um dia de temperaturas elevadas e sem chuva sobre o litoral do Rio Grande do Sul e na capital Porto Alegre. Mas você que mora em Santa Catarina e no Paraná, não se preocupe. O sol também vai brilhar, porém acompanhado de chuva passageira e isolada com risco de trovoadas. Vamos ver as temperaturas em algumas capitais. Cuiabá, máxima de 36 e mínima de 23 graus. Agora os cariocas vão conseguir curtir a praia. No Rio, a máxima pode chegar aos 33 graus. Assim como os cariocas, os gaúchos também terão clima favorável para a praia. Em Porto Alegre, os termômetros variam entre 23 e 38 graus. Reinaldo? Obrigado. Olha, janeiro é um dos meses mais procurados para viajar. Muita gente em férias. E se o destino for Sergipe, além das belezas da capital Aracaju, o interior pode revelar surpresas agradáveis. Nessa reportagem, nossa equipe mostra a rota turística da farinha que foi criada recentemente para atrair visitantes. Saindo da capital Aracaju, vamos avançar para o interior. Região agreste cercada por serras. Primeiro ponto da rota turística da farinha é a cidade de Campo do Brito. A apenas 5 quilômetros do centro, tem a barragem da cidade. Essa barragem de Campo do Brito foi construída há mais de 30 anos pelo governo estadual e se tornou o principal ponto turístico da região, não só de Campo do Brito, mas da região agreste, envolvendo mais 3 municípios. E aqui as pessoas passam horas, porque o grande atrativo é realmente a temperatura da água. Ela é morna. Foi criada há 30 anos e ainda é desconhecida até mesmo de muitos sergipanos, disse o diretor de turismo do município. Pela primeira vez a barragem está recebendo com infraestrutura de calçamento, de saneamento básico e de um mirante para que o turista que vem aqui possa registrar uma imagem fotográfica e guardar de lembrança desse ponto turístico que é a barragem. Tem vários restaurantes para servir os visitantes com pratos típicos. Frutos do mar são os mais procurados. Águas tranquilas atraíram turistas de outros estados que já descobriram o lugar. Satisfação muito grande, eu venho de Rondônia, Espigão do Oeste, minha cidade amada. Não sou daqui, sou baiana. Saindo da barragem, no segundo destino vamos entender por que recebe o nome de Rota Turística da Farinha. Os visitantes podem conhecer como é feito o beneficiamento da mandioca. Só aqui, em Campo do Brito, tem quase 1000 famílias sobrevivendo desse trabalho. Na Casa de Farinha, o turista pode conhecer como é feito todo o processo.
No momento que a raiz é trazida do campo, passando pelos moedores, fornos a lenha para torrar o farelo, até terminar o processo dando origem à mais fina farinha de mandioca do Brasil. Tradição que vai passando de pai para filho. O processo é sempre suado, de maneira relativa, que dá para se manter, tirar o ponto cada dia. Último destino da rota? Um banho na cachoeira de Macambira é tudo o que o visitante quer. São 18 metros de paredão, lugar perfeito para quem procura relaxar e ter contato com a natureza. Então, é só fazer as malas e aproveitar. Olha, o Canção Nova Notícias exibe agora a primeira de duas reportagens especiais sobre São Luís do Paraitinga, no interior paulista. Cidade que ficou completamente devastada após o rio que corta o município transbordado. 12 anos após a enchente, o município se reergueu sob a proteção de Deus e do padroeiro São Luís de Tolosa. E todos nós em São Luís do Paraitinga assistíamos o centro histórico totalmente inundado, casarões caindo, a matriz caindo, e a gente estava completamente impotente diante daquele cenário. Nós estávamos já acostumados com enchente, mas nunca desse tamanho. Foi muito além do que a gente imaginou. Olhando para o rio, o luizense logo se recorda de 2010, mais precisamente no início do ano, onde aconteceu tudo o que nós sabemos. Destruições, perdas materiais, até mesmo a igreja matriz não conseguiu escapar de tamanha situação. Mas, se ainda é possível agradecer em meio a tantas dificuldades, certamente o muito obrigado vai para os profissionais do rafting, que contribuíram com o resgate das pessoas. Um deles foi o Elinho. E uma família lá na Vargem dos Passarinhos, que é o bairro mais baixo, precisando de ajuda. Adentramos no rio, era 10h10 da manhã. Chegamos lá na Vargem dos Passarinhos umas 11 horas. Fizemos o resgate do seu Pedro, só que lá nós ficamos até as 14 horas e resgatamos aproximadamente 40 pessoas. O rio Paraitinga, hoje tranquilo, tomou conta do centro histórico. Em um muro, é possível ter a dimensão da altura que a água subiu de forma muito rápida. Trabalho árduo que veio de uma prática esportiva para eternizar a gratidão na vida das pessoas. Nós fizemos a conta assim, de 850 a 900 pessoas que foram resgatadas. Desse número total, eu acredito que 250, 300 pessoas morreriam pela situação da idade, de não saber nadar. Muita gente não sabe nadar, né? A adversidade também foi vivida por José Roberto em seu restaurante. O estabelecimento está localizado em uma região próxima aos Quatro Cantos, uma das mais devastadas pela enchente. Quando a gente entrou aqui dentro, rapaz, era preocupante, tá? Era preocupante ao ponto porque você via tudo atrapalhado. Parecia que já tinha pegado a casa toda e colocado dentro de um grande liquidificador e batido, tá? Não encontrava nada no lugar. Mas, com a força de Deus e a intercessão do padroeiro São Luís de Tolosa, a população conseguiu reconstruir a cidade e os estabelecimentos que geram o pão de cada dia. Quando a gente entrega nossos desafios na mão de Deus, vai para casa dormir sossegado, que Ele cuida da gente. A fé tem que ser muito maior do que qualquer desafio. Teve outras cidades que teve fatalidades. Aqui, São Luís, não teve nenhuma, então isso é praticamente um milagre pelo que aconteceu aqui. E eu acho que São Luís, no fim, é uma cidade abençoada, protegida. Na reportagem de amanhã, você vai conferir o processo de reconstrução da Igreja Matriz dedicada a São Luís de Tolosa e depoimentos de pessoas que se tornaram resilientes após a experiência dramática que viveram em 2010. O Canção Nova Notícias fica por aqui. Informações sobre a igreja, o Brasil e o mundo, você também confere em nosso Instagram, @cnnoticias. Assista a seguir direto de Brasília a transmissão da Santa Missa. Às 9 horas tem Escola da Fé com o professor Felipe Aquino e às 10 você assiste ao Além da Notícia. A gente se vê amanhã. Uma ótima noite para todos. Boa noite e até amanhã.